meu povo, hoje aqui de manhã na cidade Campos, Goita Casa, começando, 9 horas, movimentação começando. Sábado é, daqui a pouco dá um movimentozinho sábado. Aí meio-dia, uma hora para tudo, aí vira aquele desertão aqui, né? Campos, sábado, depois de meio-dia e domingo, é os dias de deserto aqui na cidade. Então, se você quer movimento aqui, o movimento aqui é de segunda a sábado até meio-dia. Agora o pessoal tá chegando. Ó, aqui eu tô na Laceada Sobrinho, vou passar aqui uma... Aqui é o miolo, né, de tudo aqui. O pessoal desce, tá nos terminais aqui, aqui o calçadão ali também. Hoje tá, o tempo tá um pouco fechado ainda, nublado, pouca gente ainda, mas já tem bastante gente já. Tá o guardinha ali montando os carrinhos ali, que estão parados no lugar errado. Passando aqui no Banco do Brasil. Hoje o tempo tá muito, muito, muito nublado mesmo. Muito nublado. Já aproveitando aí que você está assistindo o vídeo, dá um curtir aí, se inscreve no canal, tá bom? Isso vai ajudar bastante aí ao YouTube entregar os vídeos na próxima vez que eu postar. Três na bicicleta. Isso aí é forte, né? Isso aí é raiz. Tô passando aqui pelo shopping aqui do centro, terminal de ônibus. E tá aí os guardas em ação. Passei aqui em frente ao bombeiro, Igreja Universal e o Clube de Regatas Rio Branco. Clube de Regatas Rio Branco. Entrando aqui à esquerda, eu tô entrando aqui na Comendador alguma coisa. Acho que é Francisco Sangredo, alguma coisa, Sangredo, alguma coisa assim, deixa eu ver. Sangredo. Agora eu vou sair lá na Riachuelo. Eles já fizeram essa pista aqui. Asfalto que tava horrível, eles colocaram um asfalto novo.
vai ficar fazendo barulho ali que eu não vou poder mexer ele agora, não. A gente vai pegar agora Alberto Lamego, sentido praias. Pegou aqui um pedaço da rua 7, a gente vai atravessar Felipe Weber ali e pegar sentido o Enf. Passamos aqui a Felipe Weber. Aí nós vamos agora vamos falando aqui alguns lugares aqui que são conhecidos na rua Alberto Lamego, o pessoal conhece já, é antigo, que é a FEMAC Móveis. Agora aqui tem a casa do construtor. Acho que era um hortifruti ali. Aqui é o Super Bom. Super Bom, a FEMAC. Tinha acho que era um hortifruti aqui, ó. Faz muito tempo. A Zoologia tá ali. Agora tem uma outra loja também. Tá, se é. A Zoologia também tem uma Zoologia aqui, ó. Abriram aqui grande. A gente tem bastante loja na cidade. Outro Super Bom ali. Aqui, ó. Outro Super Bom aqui, ó. Aí a gente vai cruzar aqui agora a Gilberto Cardoso. Gilberto Cardoso. Passamos agora. Aí vem agora a parte. A casa de vidro, né? Que é um salão de festa. Aqui, ó. Grande, ó. Atravessamos a pontezinha. Agora a gente tá dentro do Horto. No bairro do Horto agora aqui. Aí vem aqui, ó, condomínio Bougainville. Aí vem condomínio residencial do Horto. Vem o Bosque das Acácias. Aqui a vem o Horto Municipal. Tem o Verdes Campos aqui à minha direita também. Aqui é o condomínio Bosque das Acácias. Residencial aqui do lado esquerdo, Verdes Campos do lado direito, e todo esse pedaço aqui agora você vai sair ali, ó, na UENF. Lá atrás é o conjunto de prédios, aqui é o Verdes Campos, aqui é o lado esquerdo a UENF, e vem o Privilégio ali, que é o outro condomínio. Depois vem Mondrian Life, Doutor Elias, e vem outros condomínios. Tem mais IP aqui também do lado meu direito. Tem um novo hospital que está fazendo ali, eu acho que é particular, tá? E esse pedaço da esquerda aqui a gente está passando pela UENF. Esse vídeo é mais para quem... Aqui é o Privilégio, tá? Olha lá, condomínio Privilégio. Aqui, ó, tem um posto aqui, Arthur Bernardes. Aqui, se você pegar, você vai sair lá no Shopping Estrada, tá? Vai sair lá no contorno, lá, de frente para a rodoviária.
Aqui é o condomínio Mondrian Life. Aqui, ó. Mondrian. Aqui à direita, Mondrian. Tá fazendo um outro condomínio aqui também. Ah, o Hospital Veterinário da UENF. Ah, onde que é o Hospital Veterinário da UENF? É logo lá na frente. Aqui, ó. É aqui, ó. Aqui é o Hospital Veterinário da UENF. Ali na frente tá fazendo lá, ó, os prédios lá, ó. Sai cá, sai cá. Ó, lá atrás daquelas árvores ali. Aqui é o Dr. Elias, que é ali pra dentro. Aqui, ó, outro conjunto de prédios estão fazendo ali, a Multiprace. Tá? A Multiprace ali, ó. E lá na frente vem o CEPOP. E ali você pega sentido praias. Campos, por não ser uma cidade que é do lado das praias, ali é o CEPOP. Por não ser uma cidade ao lado das praias, então assim, não tem muito aqui coisas pra gente mostrar durante o trajeto. A não ser se esses pontos mais fortes que tem são lojas antigas, bem falada, né? Essa aqui é a região do CEPOP. É para mais esse vídeo, é mais para pessoas que moravam aqui em Campos, mudou, tá morando em outra cidade. E se você vir aqui, você não vai conhecer. Campos mudou bastante. Tem aqui, ó, esse condomínio aqui, aqui, ó, do lado aqui, esse terreno. Ali tá fazendo outro condomínio. Quer dizer, assim, a cidade mudou bastante, bastante mesmo. Ali o pessoal jogava lixo ali, ó. Aí o pessoal jogava lixo ali, mas já conseguiram cercar ali. Mas sempre tem uns porquinhos ainda pra poder jogar. Aqui, ó, era um lixão. Aqui é o condomínio Gaia Gaudí. Nós temos outro condomínio lá, que é o Goitacás e o Guarani. E temos condomínios lá pra dentro também. Esqueci o nome agora, mas tem um condomínio Vilagem do Sol. Tem Morada do Sol na 28 de março. Então, assim, Campos cresceu bastante. Uma cidade que cresceu bastante ao longo dos anos. É isso que é. Outrora era tudo deserto, quase não tinha casa. Hoje é cheio de condomínios. Então, Campos cresceu bastante. Pessoal, um abraço aí. E até o próximo vídeo, tá bom? Que Deus abençoe a todos aí. Até o próximo vídeo. Tamo junto e misturado. Tá bom? Não se esquece de curtir e comentar aí, tá certo? Um abraço.